Ok, vamos lá. Calculando uma nova rota. Recalculando a rota. Recalculando. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Siga em frente.
Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Esqueça isso. Eu encontro uma nova rota.
Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda.
finalmente chegamos.